A bola tá rolando de longe, tiro de meta do chute de longe do meu do Vitor Hugo Bonitão, tentando ele fazer o gol que o Pelé não fez. Ele já fez um assim. Ricardo Gostosão está jogando com o Luan, o Thiago Silva do Parque toca para Ricardo Gostosão. Ei, Adriano, meu povo, vou ser sincero com você, eu tô com preguiça. Eu tô com preguiça. Ricardo Gostosão já trabalha na metade do gramado para o goleiro Pedro Ximene que pegar. E já toca para a fera Giovani, que toca para Lauro Birubiru. Dá uma cavadinha, Vitor Hugo tenta de cucuruto e goleiro pega. O goleiro já sai jogando com o Ricardo Gostosão para o time de Irana, já começa com 0-0 do Macatu. Primeiros movimentos. Ismael, o Júnior Baiano já trabalha com Luan, o Thiago Silva do Parque, dá um tapa de primeira para Rodrigo Branco. Rodrigo Branco é fuzileiro. Chama dois para dança, tocou, Tonhão, a chance, Ismael chega atrasado, toca de primeira, Branco bate, tenta limpeza da jogada, e doutor Ednilson Cota, bate, rebate, toque de mão. Toque de mão do Rodrigo Branco, falta de ataque. E a fera Giovani vai sair jogando o lançamento para o campo de ataque. Cota Ricardo Gostoso de cabeça. Chega o Andreas Pereira do Parque Ismael, o Júnior Banano. Bate! O goleiro cata a borboleta e pega com tranquilidade. Ele não tem opções, toca para a fera Giovani, marcado pelo Rafael. Liga o campo de ataque e bate no Rafael por último, lateral para o time de Verde Limão. O capitão, a fera Giovani. A chuva já volta das caras aqui em Teresina, com os chuviscos. Já, se a chuva aumentar, vou já me embora. Doutor Ednilson trabalha no campo de defesa para Cláudio Feitosa. O Feitosão trabalha no campo de defesa, bota na metade do gramado com a fera Giovani, vai carregando a pelota, cruzando a boca do gol, o gol tira com os pés. E o doutor Rafael está jogando, Rodrigo Branco. Ih, Tonhão tá morto. Só que a bola no pé. Ednilson trabalha com a Giovani, que trabalha com o Ednilson, que domina no campo de defesa. Olha! Falta, tá marcado. E entregando a paçoca do doutor Ednilson, que já bota a bola para Cláudio. Cláudio já trabalha, bota na metade do gramado para Vitor Hugo Bonitão. Recua para Cláudio. Cláudio abre o compasso com a lenda Marcos Pibio, que domina a bola. A bola não saiu não. Lá vai Tonhão. Recuou para Ismael, para Rafael na esquerda e recua novamente do campo de defesa com Ricardo Gostosão. Ricardo Souza Gostosão Vital toca para Luan, o Thiago Silva do Parque toca para Tonhão, já no campo de ataque, faz o giro para cima do Dr. Ednilson, toca para Rafael que recua para Gostosão. Ricardo Gostosão ganha na dividida com o Vitor Hugo, faz a jogada de corpo para Luan, o Thiago Silva do Parque, recupera a lenda Marcos Piu Piu, tenta ligar para o ataque, recua para Cláudio. Cláudio dá um tapa para Vitor Hugo, tenta o giro, tiro de meta. Fabinho, Miguel é traíra. Miguel tem que ir pra cadeia. Já vai? Agora quem vai apitar é o Fabinho. Já vai Tonhão na metade do gramado. Babamba! Na trave, o goleiro pega de novo. Pedro Ximenes dando uma de palhuca. Lá vai Birubiru já no campo de ataque. Sai do Ricardo, limpa a jogada. Vitor Hugo, meu Deus do céu! Vai vestir a camisa do inacreditável Futebol Clube Vitor Hugo. Tava só ele, a trave e o gol. Não tinha goleiro. Tiro de meta para o goleiro. E a chuva aumenta. O goleiro já trabalha com o Ricardo Gostosão no campo de defesa. Bota na metade do gramado para Rafael, que bota na direita com o Luan, o Thiago Silva do Parque. Ele já trabalha na ponta direita, bota na boca do gol de cabeça. Pega Pedro em dois tempos. E já está jogando errado para Ismael. Rafael, chega Giovani para cortar. Agora o Miguel, tem um corpo estendido no chão. O Miguel tá pitando. Há um corpo estendido no chão. É a lenda Marcos Piu Piu.